Deus, amanhecemos bem. Olha, o céu tá bem limpo, não tem nenhuma nuvem. Parece que ainda não vai chover. Aqui essa semana ainda não choveu. Estamos passando por um período sem chuva. Olha só, e hoje parece que não vai chover também. Olha só, tanto que o céu tá limpo. Lindo, hein? Vê um sol ali, olha. Que vai ser de rachar. Bem quente, como nós diz aqui. Hoje eu vou mostrar para vocês aqui um pouquinho da minha horta. Eu andei reformando ela, trocando os sombrites, tá vendo? Esses sombrites aqui, eles eram bem baixinhos. Aí ficava ruim para eu trabalhar embaixo, ficava muito apertado. Aí eu levantei eles todinhos, coloquei bem alto, agora já dá para eu andar por baixo. Reformei alguns canteiros também, olha, coloquei tábuas, tá vendo? Esse daqui, ó, ainda não reformei. Esse canteiro aqui, ele é bem antigo, eu não reformei ele porque ele tava cheio de alface. Agora esses alfaces aqui já acabou, e aí tem um canteiro de alface novo ali, aí esse daqui eu vou reformar. Vou colocar a terra, adubo e colocar tábua, igual eu fiz naqueles dali, ó. Esse canteiro de alface aqui já tá dando para começar a colher. Olha só o tanto que ele tá bonito, tem umas alfaces bem novinhas. Ganhei uma mudinha desse tomate e plantei, só para fazer o teste. Mas olha só o tanto que ele tá bonito. Sabe aqueles tomatinhos bem pequenos assim, que carrega, que arrasta no chão as pencas? Esse aqui é bem novinho, a primeira carga dele, olha aqui, já tá madurando já. Aí nesse canteiro aqui, a metade dele eu plantei coentro. Já tá dando para colher já. Aquelas verduras bem grandes ali que tá nascendo aqui, que tá bem viçosa. Olha aqui, olha o tamanho, ó. Esse aqui é nabo. Daqui uns dias vai dar para colher. Olha o tanto. Meu pé de pimenta de cheiro tá bem carregado, tá chegando uma carga nova nele. E esse aqui é meu canteiro de couve. Eu plantei 5 mudas de couve só, mas olha o tanto que elas estão viçosas. Hoje é a segunda vez que eu vou estar colhendo as folhas delas pro almoço. E bem nesse lado aqui da couve, eu plantei rabanete. Deu bastante, mas bastante mesmo, olha aqui, ó. Já tô colhendo também os rabanetes. Aqui é rúcula, que eu tenho do outro lado ali plantado também. Inclusive, já semeei um canteiro, daqui uns dias vai estar nascendo. Eu vou mostrar o meu almoço hoje para vocês, porque ele é especial. Olha só o tamanho dessas folhas de couve. Poucas folhas já dá um almoço.
Agora eu vou colher a rúcula. Eu gosto muito de rúcula. Tem pessoas que não têm costume de comer ela não, mas ela é bem temperada com limão e azeite, fica muito boa. Olha aqui que rúcula mais bonita. Esse daqui é mostarda. Ela fica muito boa refogada também. Eu costumo fazer ela refogada igual a gente faz couve. Essa alface está bem novinha, mas já vou começar a colher dela, porque senão ela fica velha e a gente não dá conta de comer tudo. É novinha assim, é bom, porque as folhas estão bem macias. Vou colher uns tomatinhos também. Esses tomatinhos aqui, os passarinhos, tá furando eles tudo. Olha aqui, ó. Tudo furado de passarinho esse aqui, ó. Pensa nos danadinhos. Tá muito seco, aí não tá tendo fruta para ele comer, para eles comerem no mato. Aí eles vêm aqui e comem os tomatinhos. Mas a natureza na roça é assim. A gente planta, os passarinhos vêm e comem. Aí a gente aproveita o que sobra dos passarinhos. Eu não me importo, deixa eles comer à vontade. Se o que a gente planta tá pouco pra gente e pros passarinhos, é só plantar mais, aumenta a quantidade de plantar. É isso que eu sempre falo. Os bichinhos não sabem plantar, eles só sabem brincar e colher. Não é? Essa cebola aqui tá meio nova ainda. Tem pouco tempo que eu coloquei ela aqui nesse tambor. Eu reformei ela, então ela tá bem novinha ainda, mas já dá para tirar já. Cebola é uma verdura que aumenta muito rápido. A gente planta num balde, logo o balde tá cheio. Aí a gente tem que replantar. Foi o que eu fiz aqui nesse canteiro. Olha só o tamanho desse pé de alecrim. Tá enorme, chega que tá esgalhado assim, olha. Mas o que eu vou colher é essas pimentas aqui. Olha o tanto de verdura que eu colhi aqui da horta hoje. E eu nem colhi todas as verduras que tem aqui. Agora eu vou ali arrancar um açafrão para poder começar o almoço e cozinhar tudo isso aqui para vocês verem como é que é fácil fazer jejum só com verduras e legumes.
Jejum de Daniel, 21 dias sem carne, só com legumes e verduras. Porque o jejum faz milagres extraordinários na vida da gente. Ele abre portas que para nós é impossível. Hoje eu estou no 19º dia do meu jejum. Está para terminar. Na próxima vez que eu for fazer jejum, no mês que vem ou no outro mês, eu vou filmar dia a dia o meu almoço só de legumes com verduras para vocês. Todos os dias. Tá bom? Enquanto eu fui para a horta, deixei o feijão cozinhando ali. Já está cozido. Vou tirar para a lenha. Enquanto eu lavava as verduras, meu leite ferveu aqui e derramou. Sujou meu fogão todo. Agora eu vou ter que trocar de panela para limpar o fogão para poder começar o almoço. Às vezes eu esqueço o leite aqui e vira essa bagunça. Não sei se na casa de vocês é assim, mas eu ponho o leite para ferver aqui e saio. Quando eu vejo, olha só o que aconteceu. O feijão não tá bem cozido ainda. Tá um pouquinho duro. Vou colocar mais água e acender o fogo aqui por mais uns 20 minutinhos. Essa mostarda aqui eu vou cortar para fazer salada para eu almoçar. Agora, essa couve aqui, nossa, olha o tamanho dessas folhas. Essa couve aqui eu vou cortar e guardar na vasilha plástica para amanhã. Já vai ser o meu almoço de manhã, porque ainda não terminou meu jejum, gente. Vai terminar, no caso, depois de amanhã. Eu vou... Onde que é? A couve eu vou guardar. E a mostarda eu vou fazer salada para almoçar agora. Aí para almoçar agora eu vou fazer salada de... alface com rúcula, o rabanete e a mostarda.
Esses talos aqui guardo para colocar no feijão ou na sopa. Gente, eu não tô comendo carne, mas tô comendo ovos, por causa da deficiência de proteína. Então eu vou ali no ninho das galinhas pegar um ovo fresquinho pra poder cozinhar pro almoço. Que foi? Que foi? Haddad me acompanha. Sabe aquele açafrão que eu ranquei? Aquele cúrcuma? Pois é, vou pôr no arroz, que é pra dar uma corzinha. E além do mais, esse aqui é muito saudável. O cúrcuma, ele é muito anti-inflamatório. Sempre procuro usar, o arroz fica amarelinho. Às vezes eu uso ele em pó, mas também uso ele assim, fresco. Coloquei o sal com alho, deixei fritar um pouquinho, agora só acrescentar o arroz. Gente, enquanto o arroz ferve aqui, eu vou mostrar pra vocês a minha cocá.
Só porque eu não tô dando atenção pra ela, ela fica ali segurando o muretinho e fica cantando o tempo todo. Olha só o barulho que ela faz. O feijão agora tá cozidinho. Só vou temperar. Pra temperar o feijão, eu gosto de usar mesmo só alho e sal. Também vou temperar só esse aqui, que eu vou usar ele hoje, amanhã eu tempero o outro, para comer sempre feijão fresquinho, recém-temperado. Gente, aqui na roça tá tendo uma queda de energia tão grande. Não tá funcionando a energia na internet. Então eu tenho que usar o isqueiro pra poder acender o fogão. Mas enquanto o arroz enxuga, eu vou temperar a mostarda. Essa aqui é muito simples fazer mostarda. Aqui eu coloquei manteiga mesmo. Manteiga. Vou aquecer ela muito bem. Agora aqui em cima da mostarda eu vou colocar os temperos. Colocar sal. Cheiro verde. Bastante cheiro verde, pimenta calabresa, mas isso é a gosto, viu? Se você gostar, coloca. Eu gosto. E esse temperinho aqui é especial. Esse aqui é salsa, alho frito e cebola. Agora eu pego aquela banha que eu deixei esquentar bastante e jogo aqui, ó. E pronto. Agora mexo assim um pouquinho. Gente, esse aqui fica muito bom. Mas não é pouco bom, não. O arroz já tá quase acabando de enxugar. O que que eu vou fazer? Vou colocar umas fatias de queijo aqui por cima. Tampo novamente até o queijo derreter. Enquanto isso, vou temperar a salada de alface. Olha, e esse foi meu almoço do jejum de Daniel. Sem carne. Arroz com queijo. Feijão. Salada aqui. Rabanete. Aqui mostarda temperada. E aqui alface com ovos. Se inscreva no canal. Deixe seu gostei. Compartilhe esse vídeo. E até os próximos.
E de sobremesa é abacaxi.